quero chamar vocês para conhecerem junto comigo esse imóvel maravilhoso aqui no condomínio Landscape, que olha, é um condomínio alto padrão, que tem quadra poliesportiva, quadra de tênis, você tem lago. Imagina você morar num condomínio que tem um lago. Você imagina morar num condomínio que tem academia, tem piscina. Olha aí a casa. A casa que a gente vai apresentar também tem piscina. A casa tem 4 quartos, sendo que 2 suítes, já pensou? E uma suíte master com 2 closets. Então, segura aí, dê um like no vídeo logo e venha conhecer. Mas eu preciso falar primeiro aqui da entrada da casa, gente. Olha só, primeiro que a gente está falando dessa entrada aqui maravilhosa, requintada, rica em detalhes. Que parede bonita, né? Olha só, gente. É ou não é uma parede bonita? É uma parede maravilhosa. Eu tenho aqui paisagismo bem feito. Eu estou falando de uma casa construída em 396 metros quadrados. A área toda do terreno são 396 metros quadrados. E a área de construção? 204 metros quadrados. Já pensou? É grande ou não é? Olha, a casa tem uma excelente localização. Estou mais ou menos a uns 200 metros da portaria e perto da área de lazer. Mas eu estou perto da área de lazer, mas eu também não estou colado. Ou seja, eu mantenho a privacidade da casa. Chama o corretor da Cavaleiro, que você vai entender pessoalmente na visita o que, que eu estou falando para vocês. Agora eu tenho aqui, ó, uma garagem. Essa garagem aqui dá para... Olha, gente, eu sou bom motorista. Eu boto 2 carros tranquilamente, de repente até 3 aqui, porque você tem essa rampa aqui também. E você, quantos carros você acha que dá essa garagem aqui? O detalhe dessa garagem é o seguinte, ó, eu tenho esse armário aqui, que é um quartinho, para você guardar bagunça ou ferramenta. Se você gosta de mexer com carro, se você é curioso, tem um lugar para você guardar ferramentas aqui, ou o que você quiser. Aqui eu já tenho, ó, entrada direto para a área de lazer, mas nós não vamos para a área de lazer agora não. Vamos conhecer esse imóvel maravilhoso, vamos lá. Não, olha só o espaço dessa sala, gente. Deixa eu fechar essa porta aqui, que isso aqui é uma porta maravilhosa também, né? Mas olha só, tá, espaço dessa sala. Imagina você a quantidade de coisa que você pode colocar nessa sala aqui, né? É bem ampla, eu já tenho aqui a cozinha, mas eu vou falar um pouco da cozinha daqui a pouco. Eu preciso lembrar para você que essa casa tem 4 quartos e 2 suítes e é dentro do condomínio Landscape, que eu já falei lá fora, que é extremamente agradável e bem localizado. Agora, a casa é altíssimo padrão. Eu quero mostrar para vocês o tamanho dessa sala. Eu quero apontar aquela janela, que é uma janela bem grande. Eu quero apontar esse detalhe aqui também, gente. Olha aqui. Olha a visão que você tem do paisagismo. 2 jardins aqui, ó. E esse pé direito alto dá uma amplitude na casa, não é verdade? A iluminação, e se você reparar bem, tem 2 caixas de som ali em cima. Vocês estão vendo essa caixa de som? Eu sou uma pessoa que eu chego na minha casa, a primeira coisa que eu faço é ligar o som da sala. Eu gosto de uma música ambiente, eu gosto de receber os amigos com uma música ambiente, não é verdade? Já pensou uma casa que já tem caixa de som embutida no teto? Vocês estão vendo esse buraco aqui na parede? Aqui vai entrar uma caixinha para Bluetooth. Você vai conectar o seu celular, você vai botar as suas melhores músicas, sua playlist. E aqui eu tenho, olha só, um lavabo que vai atender as suas visitas, né? Quando estiverem dentro de casa. Também eu tenho que falar da entrada lá em cima para o ar condicionado, porque a gente está gravando o vídeo num dia que está mais ou menos nublado, então está bem fresquinho aqui, mas no verão é bem quente. Então o ar condicionado, a entrada para o ar condicionado é fundamental e é muito bem bolado. Agora, gente, vocês vão ficar loucos quando vocês conhecerem os quartos dessa casa. Daqui a pouco a gente vai falar da cozinha, porque essa cozinha é sensacional também, mas eu quero mostrar para vocês esse corredor aqui. Olha só, presta atenção, gente. Eu tenho 4 quartos e 2 suítes. Eu vou começar com a primeira suíte. Vem aqui, olha só. Olha que suíte agradável. Eu tenho aqui a entrada para o ar-condicionado também. Vale lembrar que a casa é centro de terreno, então tem até uma janela para uma lateral da casa. Eu tenho um banheiro. Banheiro muito bem planejado, bonito, né, gente? Elegante. E eu tenho que dizer para você, o construtor vai entregar box em todos os banheiros com vidro temperado, tá bom, pessoal? Então, você vai comprar, não vai precisar colocar box, que já vai ter vidro temperado. Agora, eu quero mostrar para vocês 2
quartos. Olha só. Eu tenho um quarto aqui do lado direito, que também tem entrada para ar-condicionado, também tem essa iluminação. Tem aqui a entrada para televisão. Todos os quartos têm entrada para televisão, está preparado. E tem outro quarto do lado esquerdo. Olha só. Então, eu estou no terceiro quarto, não é isso? Entrada para ar-condicionado, entrada para televisão. No meio desse quarto, eu tenho um banheiro. Seria o banheiro social. Mas como a casa tem aquele lavabo na sala, é um banheiro de apoio aqui para esses dois quartos, né? Se tem família grande com dois, três filhos, imagina só, é um banheiro muito bem localizado. Agora, a suíte do casal. Por que que eu falo que é a suíte do casal? É a suíte master, porque olha só, olha o tamanho dessa suíte, gente. Olha só, primeiro que ela é um pouco maior, eu tenho aqui, tá fechado aqui com esse plástico, porque está terminando a pintura. A pintura está zero bala, cheiro de novo, né? Então aqui nós temos também, ó, uma porta de correr. Então ela tem saída também, essa suíte. Se você quiser sair de manhã, você, o casal, sem seus filhos verem vocês, já tem a saída por aqui, né? Entrada para ar-condicionado. Agora, gente, eu tenho uma coisa sensacional nesse imóvel que eu preciso detalhar para vocês. Você imagina só, uma suíte com dois closets. Gente, é isso mesmo, olha só. Eu tenho um closet desse lado, olha aqui. O que que você faria aqui? O que que você faria? Eu vou te dizer o que que eu faria, mas eu quero saber o que você vai fazer. Então comenta aí embaixo no YouTube o que você vai fazer. O que que eu faria, né? Eu sugeriria. Aqui seria o closet da esposa, né? Da mulher, que normalmente tem mais roupa que os homens. E aqui seria um closet pro marido, pro homem, que normalmente tem menos roupa. Agora você pode fazer também um home office, você pode fazer o que você quiser, é uma sugestão. E você, o que você faria com esses dois espaços dessa suíte, que são dois closets? Fala com a gente. Agora tem um banheiro também muito elegante aqui, tá vendo? E olha, tá vendo aquele nicho ali? Ele é todo amadeirado, né? Dá uma sensação de madeira. E eu quero destacar para você o piso da suíte, como vocês podem ver, e de todos os quartos. É um piso aconchegante, porque é um laminado, olha só, imitando madeira. Então dá aquela sensação de aconchego, né? A madeira dá isso, não é? Só nos quartos, só nos quartos. Olha só, no corredor é porcelanato, olha só que legal. É uma casa muito bem planejada, gente. Vale destacar que a casa já está preparada para você, comprador, colocar um boiler para ter água fria, que já tem, e água quente no seu banheiro. A tubulação já está toda passada, não só para o banheiro, mas para a cozinha também, tá? Agora, falando na cozinha, eu preciso falar, porque a cozinha é toda planejada, gente. Olha só, cuba gourmet, né, para você escorrer seus pratos. Você tem aqui, ó, uma torneira, já tem duas torneiras aqui, ó, duas torneiras, uma aqui, porque você sabe que você pode instalar o boiler e ter água quente e água fria no mesmo local, não é verdade? Bom, eu tenho cooktop, eu tenho um micro-ondas, eu tenho um forno elétrico, ó, zero bala, zeradinho. O proprietário, o construtor, fez essa casa com total alto padrão e qualidade de vida. Essa ilha, olha que sensacional. E eu quero destacar os armários que estão aqui, ó, em volta da ilha. Olha isso aqui, olha o espaço que tem aqui, gente. Olha o tamanho dessas gavetas, tá vendo? Já tá tudo pronto aqui, não precisa de mais nada. Eu tenho armários embutidos aqui, olha só, gente. Olha esse faqueiro aqui, olha isso. É sensacional, não é? Olha aqui, ó, tudo zerado, tudo novinho, olha só. Agora, e o detalhe desse ripado de madeira aqui em volta da cozinha com essa iluminação em LED? É ou não é chique? Chique nada, é alto padrão. Você merece alto padrão. Agora, vem conhecer a área da alegria, o cantinho do churrasco. Vem pra cá. Ah, antes de conhecer o cantinho da alegria, olha só, já tá preparado aqui o quê, ó? A sua geladeira. Você pode botar aqui uma geladeira bem grande, bem alto, né? Para você colocar a tua geladeira aqui. Você também tem, ó, você como eu, que gosta de um bom vinho, né? Você pode colocar o vinho aqui. E dá para botar uma geladeira de quase 2 metros aqui, ó. Porque eu tenho 1,80 m, isso aqui, ó. Então é uma geladeira alta e você ainda pode botar os vinhos aqui em cima, ó. Tá vendo? Olha só, gente, realmente é
muito bem bolada esse imóvel. Agora, gente, olha só, vamos conhecer aqui a área da alegria. Não pode faltar o quê? Televisão e música. Então a televisão você vai colocar aqui. E detalhe, por que tem essa entrada para ar-condicionado aqui também? Porque você tem a opção, se você quiser, de fechar isso aqui, ó, botar um vidro aqui, né, uma porta de correr. Tem a opção de colocar, então acho que por isso que tem um ar-condicionado ali. Agora eu tenho aqui uma churrasqueira, eu tenho uma pia, eu tenho uma área de serviço, é óbvio, que está escondidinha, ninguém precisa ver sua bagunça. Agora vocês lembram do que eu falei das caixas de som no teto, com aquela caixinha lá na sala? Então, a caixinha é igual essa aqui, tá vendo? Olha só, olha as caixas de som ali em cima. Então vamos parear, eu vou pegar o meu celular e vamos parear aqui, ó. Pera aí, ó. Ó, pera aí, liguei, né? Já tava ligado, mas liguei de novo pra parear. Ó, escuta só. Já pensou, gente? Sensacional, né? Maravilhoso. Bom, dei o pause aqui, botar o meu celular aqui no bolso novamente e vamos continuar a mostrar pra vocês. É, mas não é uma boa ideia? Essas caixas de som ali, eu gostei. Vamos ouvir de novo, vamos ouvir de novo. Ó, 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 vamos ouvir de novo. Ó, viu? Desliguei. Então, gente, é ou não é maneiro? Churrasco. Qual brasileiro que não gosta de um bom churrasco? Né? Olha só, uma churrasqueira maravilhosa. E a televisão você vai colocar ali, provavelmente, que já tem entrada. E essa área aqui. Essa área aqui tá grande pra caramba, gente. Olha só. Olha o tamanho dessa área. Né? A piscina tá suja porque choveu muito, todo mundo sabe que no estado do Rio de Janeiro, não só no estado do Rio de Janeiro, né, mas no Brasil inteiro, choveu pra caramba, então tem que dar uma aspirada nessa piscina, mas dá pra perceber que é uma piscina de alvenaria, que é uma piscina muito bem elegante, que é bonita, de azulejo, né? Tem a prainha, é uma piscina que tem a prainha também ali, para você pegar um sol, né? A mulher que gosta de botar espreguiçadeira para queimar, né? Para pegar a marquinha. E é uma casa centro de terreno, eu tenho aqui um chuveirão maravilhoso, com esses detalhes aqui, ó. Ó, olha só, que parede bonita, forte, hein? Água bem forte, ó. Então, o que vocês acham que falta nessa casa? Comenta com a gente. Eu tenho aqui também um banheiro que atende a área externa do imóvel, né? Você vai fazer uma festa, vai fazer uma brincadeira, um churrasco, não vai precisar sujar lá dentro, suja aqui fora, né? A piscina. Eu tenho ali a lateral da casa, do lado esquerdo, aí eu tenho essa lateral aqui, ó, porque é um espaço que eu tenho aqui que vai para a suíte master, e eu tenho essa lateral aqui do lado direito que dá contato com a garagem. Lembra que eu falei no início do vídeo? A garagem ali? Então, o que você achou desse imóvel? A gente está falando do imóvel de alto padrão no condomínio Landscape, que é na região central de Maricá, colada na rodovia Amaral Peixoto, que te deixa rapidamente nos outros bairros da cidade. É uma casa que também está muito favorecida pela localização dentro do condomínio, porque está pertinho da portaria e pertinho da área de lazer. E a área de lazer do condomínio Landscape, você nem falar, né? As imagens vocês veem e não preciso falar nada, porque tem tudo o condomínio, né? Então, você vai morar numa casa com 4 quartos, 2 suítes, sendo que uma suíte master com 2 closets, espaço é o que não falta, tua cozinha já está planejada, já tem uma casa com piscina de alvenaria. O que falta? Falta nada. Falta você chamar o corretor da Cavaleiro Imóveis e vir apreciar esse imóvel pessoalmente. Siga a Cavaleiro Imóveis no Instagram, curta e compartilha as nossas ofertas no Facebook. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal no YouTube e ativar o sininho para receber todas as notificações. O que você achou desse imóvel? Comenta que a gente quer saber o que você pensa sobre os vídeos da Cavaleiro Imóveis e vem para Maricá, que é tudo de bom.